espera carregar o Teleforum, que é um jogo curto de Opa. horror indie de graça no Steam, tá, gente? Eu tô acompanho pelos nossos amigos aí que monitoram. É free to play. É, do Game Indie Brasil no Twitter. Conheça a Teleforum, uma história de horror curta, é analógica, explorando o lado desconhecido da mídia. Conduz uma entrevista e tente descobrir o que aconteceu de verdade com Walter Martins, desenvolvido pela Monumental Lab, disponível de graça no Steam. Meus queridos e minhas queridas. E o jogo, ó, só para vocês saberem, o jogo está disponível... Espera uh... só um pouquinho. O jogo está disponível desde o dia 19 de outubro. Vamos uhum. ver o teaser aqui dele que tá bacana. Espera aí. Voltar do começo. Dá um play aí para nós. Só os jogo de terror hoje, hein? Esse quero é. falar de Djammeranha? É Eu gosto muito do Game Indie porque ele é basicamente um repositório ali de jogos brasileiros e ele fez uma tipo uma playlist dentro do, do próprio Steam em que você acha com facilidade os jogos feitos no Brasil. Última notícia de hoje, gente. A isonomia que olha só. Batata, né? Isso ia acontecer. Uhum. Tava na cara.